E o Supremo Tribunal Federal deve eleger, na sessão plenária desta tarde, o novo presidente do STF. E pela tradição é escolhido o ministro mais antigo na casa e que ainda não tenha ocupado o cargo de presidente, no caso, o ministro Joaquim Barbosa. Se eleito, ele vai assumir no lugar do atual presidente ministro Aires Brito, que se aposenta compulsoriamente no dia 18 de novembro, quando completa 70 anos. O Supremo também deve eleger o ministro Ricardo Lewandowski como vice-presidente da Suprema Corte do país.